Olha só quem voltou, quem está aqui, se não é eu mesmo? Ai, ai, mano, fazia um tempo que eu não entrava nisso daqui, no Anime Adventures. E cara, eu vi que atualizou, então eu falei, por que não? Por que não entrar, né? Já vamos fazer aquelas comprinhas que a gente sempre compra aqui, chuchu, beleza. E vamos dar uma olhadinha aqui para ver o que tem nos banners da loja, né? A gente tem a loja de evento aqui, que ainda é essa loja, que ainda não foi. E aqui a gente também tem ali os perego tchego, né, mano? Deixa eu ver, o passe de batalha ainda continua o mesmo. Eu ainda não desbloqueei tudo, né? Ainda falta aí alguns dias, né? Caramba, mano, eu dei uma parada mesmo real. Eu vi que saíram alguns personagens, eu não sei se isso é coisa da minha cabeça, mas eu tinha visto que parece que tinha dado uma lançada no, na Azu, Asuna e no Kirito, não era isso? Pera aí, deixa eu confirmar aqui. Ah, tá, a Lisa aqui. A Lisa é a momolada do Meliodas. Tá, a gente tem aqui algumas nuvens. Tá, tem algumas coisas aqui. Evento, diário, infinito, história. Ó, pera, história não lançou nada, infinito ainda tá normal aqui, acho que não saiu nenhum mapa, porque, tipo assim, o banner que tá falando aqui é o Kirito e a Asuna, né, que tá no Anime Adventures. E, cara, como eu falei, tipo, pra vocês, faz muito tempo que eu não entro no Anime Adventures, né, desde o último vídeo aí, eu vim pra poder mostrar pra vocês. Eu vou ver agora se aqui no update, né, mostra que veio, se tem alguma coisa. Tô reagindo agora com vocês, né, pra realmente falar. New World Virtual Dungeon, Kirito. Tá, tem alguma coisa aí que o papai não sabe. Cara, eu joguei muito isso aqui. Tipo, eu tava, tipo, muito, muito vidrado mesmo. E eu acabei decidindo dar uma parada, porque eu acho que deu uma cansada. Tipo, mano, eu tava jogando, tipo, isso aqui literalmente, literalmente, o dia inteiro, domínio Sukuna. Tá, agora tem o domínio Sukuna pra ir aqui. Deixa eu ver aqui área de jogo, vamos ver. Aqui tem alguma coisa? Vamos ver no modo história aqui para baixo. Ah, Virtual Dungeon aqui, ó. Liberou a parte do modo história novo, né? Aqui a gente não tinha ido. Estágio lendário. Estágio lendário aqui a gente ainda não conseguiu passar do último ali, né? Daqueles piques. E, cara, eu achei que eu ia entrar e que ia ter já o Kirito ou a Asuna na loja pra poder pegar, mano. Deixa eu dar uma olhadinha aqui se já veio. Se tá vindo, né? Se eu não tô marcando toca. Ó, a Asuna tá aqui, legal. Tem o Heathcliff, não sei se é assim que fala o nome dele, mas aquele cara com escudo. Tem o Kirito também. E provavelmente deve ter entrado um lendário, né, mano? Um lendário, um lendário. Vamos ver aqui se na Wiki. Enquanto isso, vamos startar o mundinho aqui pra ver o que que é. Porque na Wiki pode ser que tenha, tipo, spawnar. A gente pode já ter alguma coisa dos personagens lá. Eu não sei quando é que foi a atualização, né? Mas deve ter sido, tipo, eu sei que já faz um tempinho. É porque eu tô meio desatualizado. Ó, tem o Kirito, tem o Heathcliff. Nossa, tem vários, mano. Tem o Clay, o Sten, né? Que é aquele espadachim. Tem a Leaf, né? Que é a irmã do Kirito, né? Vamos ver aqui. Cara, aparentemente aqui o Kirito dá um dano interessante. O bicho ali é sagaz, né, mano? Deve dar um dano interessante aqui. Ele Shine fica como elfo. Nada demais. Ele não tem nenhuma questão, nenhum secreto, né? E pelo que eu tô vendo, ele é terrestre. Bom, depois eu vejo se eles estão no tier list, né? Aí a gente tem o Heathcliff, né? Que provavelmente ele deve fazer alguma coisa. Nossa, 294 mil de dano, ok. A Asuna, eu gosto da Asuna, mano. Deixa eu ver a Shine Skin dela, é de fada também. Ela dá 96 mil dano. Ela não dá muito dano assim, não, tá? Não dá muito dano, tá? Vamos ver a irmã do Kirito. 41 mil de dano. Ah, o Clay é o amigo. Ah, o Clay. É verdade, o Clay é o amigo do Kirito também. Não dá muito dano assim, não. Aí a gente tem o espadachim lá que ele deixa pegando sangue. É, aqui eu não vi nada de muito novo. Tá, vamos focar aqui o que interessa. Nossa, bem bonito o mapa, hein, mano.
tá? E eu tô... Nossa. Cara, isso aqui é o quê? É a dungeon? Ó. Rumaro. Tá, isso daqui... Tá, isso daqui definitivamente não era o que eu tava esperando. Os personagens já estão vindo ali. Eu vou colocar a Idol aqui mesmo. E vamos lá ver se a gente tanca. O Kirito não tá mostrando aqui, então... Não tem muito que a gente possa ver, né? Mas tá tudo bem, tá tudo bem, tá tudo bem. Vai dar tudo certo. Depois eu dou uma olhada melhor. É, eu vi aqui sobre o jogo. E que nem eu falei pra vocês, acabou me dando um pouco de vontade de entrar e dar uma olhada, né? Pra ver como é que tava. Até porque faz muito tempo que eu não jogo. Pra ser bem sincero, eu queria pegar o Kirito ou a Asuna, né? Que eu... O Sword Art Online foi um dos últimos animes que eu acabei assistindo. Então, tipo assim, dá aquela vontadezinha, né? Vou colocar uma Nami aqui. Uma Nami não, uma Bulma. Será que a Nami dá conta, cara? Tá dando muito dano, não. Eu tinha que colocar mais uma. Eu não vou dar Evolve nela, porque eu quero pagar mais barato. Sou mão de vaca. Eu vou colocar outra aqui. Eu acho que a gente vai conseguir, tipo, passar bem tranquilo, tá? Acho que vai estar bem de boa. 10 mil de vida. Cara, dá uma saudadezinha, mano. Eu gosto muito desse estilo, né? De Tower Defense. É um estilo que eu gosto pra caramba. E, cara, eu não consigo parar. Eu quero ter todos os personagens. Eu quero desbloquear tudo. Então, assim, já tá ligado daquele speak, daquele jeito. E vou dar uma upadinha agora na Nami. E eu vou colocar outra... Beleza, perfeito. Eu dei uma upadinha porque 50 de gold não vai fazer muita falta na minha vida, não. Então já vou deixar aqui já, porque daí já dá um dano maior, ó. Tipo 3 mil ali, elas já vão hitando, já vão limpando. Eu tenho que upar essa idol aqui rápido. Deixa eu dar uma olhada. Acho que tá safe, acho que não... na real, tô achando que eu vou colocar logo do Uzui aqui, hein, mano. Acho que eu vou colocar ele um pouco mais pra trás aqui, ó. Tá, aí vou deixar ele pra trás. E eu vou colocar a Charm aqui, pra ela poder ir dando um slow. Aí fica god demais. Tá, eu vou focar agora em upar a Idol e daí depois upar a Bulma. E Mac. Nossa, agora... Ah, agora eles dá o efeitozinho de lesma ali. Tipo, mostrando que ficou lento, ó. Ó que legal, isso não tinha antes. Isso aí é legal, mano. Pra você saber que o inimigo tá lento, ó. Deu um efeitozinho da lesma. Pô, que da hora, mano. Que da hora. Tá, vamos lá. Já subiu uma graninha aqui. Deu uns perego-tego. Cara, eu acho que eu vou passar isso aqui de boaça, mano. Não vai ter muito... Muita frescura, não. Ó, a Idol tá ali. Cara, que legal, agora tem o efeito da lesmin em cima, dá pra você ver quais estão com lentidão e qual não tá. Isso é God. Será que a gente consegue colocar essa idol no máximo? Nossa, eu vou ter que economizar muita grana, velho. Será que a gente... Eu vou deixar. Tem os gold da Nami que vão entrar, né? Aí, ó. Deixa eu ver. Ah, tem mais um brilhante aqui que vai me dar Bout. E daí acho que já vai ser o suficiente. Aí eu vou focar em upar aqui as Nami primeiro, eu acho. Não sei se eu vou upar a Bulma, upar as Nami. Porque os caras tá vindo ali, mano. Tá perigoso, cara. Mano, e Sword Art, cara, é um anime que eu gostei pra caramba. Tipo, tem suas controvérsias, porque depois ele fica meio, né... Tipo, o pessoal não gostou tanto e tal. Eu até que gostei. Então, sou meio suspeito pra poder falar. Mas assim, o primeiro, sem sombra de dúvidas, é o melhor de todos, disparado, né? E vamos continuar upando a Namizinha aqui. Namishua! Aqui tá só lapada seca, mano. O Zui bate demais, mano. O crítico dele é muito forte. O Zui é um personagem, pra mim, um dos, mano, mais assim, diferenciado de todos. Tá, eu queria conseguir upar essa Bulma antes de acabar o Wave. Não, mas eu acho que eu vou ter que upar o Rizui pra pelo menos ele dar uma... começar a dar hits ali pra poder quebrar os escudos. Senão vai ser embaçado. Os caras tá vindo com um shield ali, mano. Tá vindo aéreo. Tá, as não me dá conta. O Zui agora que ele tá dando os hits, mano, já fica mais de boa.
Eu não vou esperar os 6 mil, não. Eu vou gastar aqui na Nami. Evoluir ela. E vamos lá. Faz isso daqui. Olha lá. Já derreteu os aéreos. Bom de upar a Namizinha é isso, mano. Dano e gold. Dano e money. Nossa, agora tá sussu. Achei que talvez ia ser mais difícil, mas não. Eu vou continuar upando a Bulma. Acho que agora eu não vou mais upar nada. Vou upar a Bulma. Nossa, tá vindo ali uns caras com... Eu acho que é melhor eu upar a Bulma mesmo. Tentar dar uma segurada nesse money aí pra, tipo, ganhar mais money e conseguir upar mais meus personagens. Acho que essa é a true. Acho que esse é o caminho aqui agora. Senão, nós tá lascado. Vamos lá. Tá, eu acho que a gente dá conta aqui. Tá dando, tem os críticos dele. Eu acho que dá conta. Dá de boa. Se eu conseguisse os 8K pra colocar a Bulminha ali, upar ela, mano, já dava o esquema, hein? Vamos! Ok, o próximo é 10K. Eu vou esperar, mano. Vou esperar, não vou gastar, não. Vou esperar porque tem o Balt da Nami. Vai que, ó, subiu 2K. Tem mais alguém vindo com o Balt aqui logo de prima? Não. Tem esses daqui, mas vai demorar um pouquinho pra chegar. Cara, eu tô ficando preocupado porque os caras tá vindo... a gente ainda tem o Uzui. Eu vou dar uma segurada mesmo. Eu acho que a gente consegue conseguir esses 10K aí. Acho que a gente vai conseguir, mano. Vai dar certo, vai dar certo. Acho que a gente vai conseguir esses 10K aqui agora, mano. Só espero que seja antes da... Ai, não vai dar. Vamos, Uzui. Aí, beleza. Ainda a gente vai girar o money. Porque só tem mais duas waves pra Bulma gerar essa grana pra nós. Mac. Já vamos upar aqui. Eu deveria ter vindo com o Speedwagon, só que, tipo, mano, eu nem prestei muita atenção no meu time. Então, tá ligado. Tá, deu quase pra upar todas as Nami. Eu vou terminar de upar elas, porque depois a grana que entra com o Balt é interessante. E parece que tá vindo bastante personagem, né? E vamos lá. A Charm deixou... Mano, a Charm é... Cara, eu lembro quando eu tinha terminado de montar esse time, eu tava muito feliz. Porque, tipo, a Charm, ela... Eu gosto muito dessa pegada dos personagens que dão slow. Acho que são extremamente importantes, né, pro time. Então, tipo, quando eu consegui, mano, eu lembro que eu tava bem feliz de ter conseguido ela. E, cara, tô ficando preocupante aqui, hein? Nossa, é melhor eu dar uma upada aqui, hein? Subir um pouco o dano desse Uzui. Ou eu subo aqui. Tá, o negócio é terminar aqui. Upar o Zui, Mac. E upar aqui. Boa. Aí. Safe da safe, moleque. Dano 56 mil. Já tá vindo o boss ali. Não tem como a gente vender a Bulma, né? Isso que é o triste da gente ter upado. Não vai dar mais pra gente ganhar grana pra upar o Zui aqui. Mas eu acho que eu vou guardar a grana pra upar a Nami. Daí eu vou upar a Charm. Upar aqui, fechou. Se bem que é 5K pra upar ele, eu acho que a gente consegue, ó. 5K, 6.800. Eu vou dar uma segurada, mano, porque esses... não vai fazer muita diferença, não. Ele vai subir 18 mil de dano, se ele dá o crítico, ele sobe 36, né? E é 6 mil e pouco. A Charm aqui, ela vai diminuir um pouco o cooldown e aumenta... é mais interessante. Porque dela vai dar o slow mais rápido. Vou fazer isso. Vou fazer isso que já dá uma ajudada. Ó, já vai quase pra 6 segundos ali. Quem é que tá vindo aqui? Kobold? Tipo, esse daqui... Eu acho que esse daqui é aquele primeiro boss que eles enfrentam, tipo, na primeira dungeon deles lá. Acho, né? Não tenho certeza. Bom, a gente vai derrotar de buenas. Daqui a 2 minutos também vai atualizar a loja. Acho que quando a gente sair aqui já vai ter atualizado a loja. Pensou, a gente já pega, tipo, um Kirito? Já pega uma... a Suna? Eu já ia falar o Zuna, mano, mas não tem nada a ver. Ó, tá vindo devagarinho aqui, daqui a pouco... Aí, ó, já começou a entrar o dano do Meliante. O dano do Zui é importante aqui agora pra poder... As Nami tá tudo no máximo, né? 31 mil de dano. Opa, pera. Ah, esse daqui eu não upei. Mas tá safe, tá dando... As juntas aqui tá dando quase 100k. Então tá de boa. O Zui ali, se ele acerta um critão, ele arranca muito. Mas, ô, isso aqui tá ficando perigoso, hein, guys? Tá, deixa eu ver essa Charm aqui. Quando ela sair daqui, eu vou ter que colocar outra, hein?
Então, eu já acho que já não dá muito certo, não. Vou colocar aqui, dar uma melhoradinha, né? Vamos lá, Charme. Ah, vai dar de boa, vai dar de boa. Tá safe, guys. Nossa, fiquei preocupado, hein? Achei que talvez ali no final ia dar uma zedada, mas não deu. Se falar, mano, falar, eu tô mentindo, cara. Olha o que veio na loja. Ai, ai, mano. Olha o que veio na loja. Provavelmente deve ter código. Deixa eu dar uma pesquisada pra dar uma bonada nisso aqui. Código... É... Vamos dar uma... A encarde, nossa, mano. Nossa, cara, que nostalgia, cara. Eu gosto muito, muito mesmo do... Ai, fugiu o nome da cabeça. Sword Art. Vamos colocar aqui a encrade. Vamos ver se esse outro aqui tá funcionando. Madoka também funcionou. Mac. Tem esse aqui que... Que é o Billion, mas eu acho que esse aqui não vai funcionar. Esse daqui já deve ter ido de ralo. Esse aqui eu não devo ter pegado. E Dressrosa também não deve ter. Que era foi da outra update. Beleza. Já vamos fazer o seguinte, então. Mostrar aqui que nós é zica, tá ligado? Já vamos usar aqui o banner da sorte. E vamos pegar o queridinho ali, mano. O queridinho. Vamos pegar aqui. Ó, eu tenho 9 mil gema. E eu tô confiante que eu vou pegar, mano. Vamos embora. E eu vou mostrar isso ao vivo e a cores pra vocês verem que o papai tá bala. Sandy. Tá. Uraraka. Tá, ainda tem ali... Mano, ainda tem bastante giro, tá de boa. Todo. Tangerina. Veio Cirilo. O Kuririn tem o nome de Krilo, mano. Tá, nada de interessante até agora. Não veio nenhum lendáriozinho aqui. Agora vem um lendáriozinho, né, que deu pitch ali. Ok. Nossa, veio Uraraka Shine. Tá, veio o lendáriozinho meia bomba. Eu quero o Kirito, mano, quero o Kirito. Deku, Tangerino, Uraraka, Kakashi, Gaara, Naruto, Uraraka, Inosuke, Sasuke. Cara, tô ficando com um pouco de medo, hein, mano. Não tô com sorte nesse banner, não, hein. Tô confiante, pô, que ia ser recebido bem aqui de novo no Anime Adventures, que eles iam me presentear, tipo, com... Ai, eu comprei só um, mano, que gato. Aí vem só nesse, tá ligado? Vamos lá. Uraraka. Nossa, mano. Tá, Goku, veio o Kizaru, Ichigo, ai, mano, tá, aí, Kiritinho na veia, mano, Kiritinho na veia, rapaz, cadê o menino aqui? Nossa, por que que, ah, esses daqui devem ser, ó, o que veio aqui, ó, na veia, mano, Kiritinho, né, mano, aí, e rapaziada, tá ligado, né? O pai é o pai.